Fala galera, beleza? Tô de volta trazendo mais um episódio do game Dead Island. Tô aqui numa missão que eu precisei vir aqui buscar gasolina aqui nesse posto onde tá tudo dominado aqui pelos zumbis. E... Nossa, deixa eu matar esse filho da puta que senão eu não vou poder falar. Eu tenho que levar gasolina pra poder queimar os zumbis, que tem uns zumbis lá na Safe Life House lá, onde tá o Dominique. Tem uns corpos lá e ele diz que tá fedendo e precisa queimar. É bizarro isso, mas é a realidade. Agora, eu só não tô ligado o que eu tenho que fazer aqui com isso. Tem um zumbi vindo. Toma na perna. Ah, filha da puta. Toma no seu cu. Vai, caralho. Só não tô entendendo porque que ele quer que eu levo pra cá. Ah, pra eu poder encher. Isso aqui é só o vasilhame. Nossa senhora. Vai, buceta, tem zumbi vindo, velho. Ah. Oh, mano, eu odeio isso, é sério, eu odeio isso. Nossa, mítico. Olha lá o bug. Bug. Vem. Vem aqui contigo, aqui, ó. Aqui, tó. Errei, buceta. E agora, encheu? Eu tenho que levar isso lá pro Dominique de volta. Agora tá cheio. Vamos lá. Enchemos. Vamos embora queimar uns zumbis. Nossa, filha da puta. Voltando aqui, quero fazer essa quest rápido. É uma quest bem difícil. Às vezes, com o tempo do vídeo, dá pra fazer mais uma quest nesse mesmo vídeo, sem precisar fazer uma quest pro vídeo. Oh, carai. Isso aqui ia ser muito mais fácil se eu tivesse jogando no co-op. Muito mais fácil mesmo. Porque é muito mais rápido, porque o co-op você pode jogar até 4 pessoas. Já me imaginou 4 pessoas ali te ajudando pra pegar um galão só. Ia ser muito fácil. Mas mesmo assim não foi tão difícil, não. Vamos chegar aqui e descarregar. Cadê o galão? Tá aí, cara. Se divirta. Hey, thank you. This should do it. By the way, I'm Mike. I got the bodies piled up outside. Guess we better do this. É isso aí, a gente se matou pra ele fazer fogueirinha. E deve estar fedendo pra caralho essa porra. Ainda bem que eu não tô aí. E foi isso aí, 900 XP. Ganhamos mais uma conquista. E agora a gente precisa falar com o Sinamoi. Sinamoi. Vamos aqui falar com ele pra terminar ou fazer outra quest. Já também. Bora, fala. O que você quer? I got the radio going, but I'm not hearing anything. We're running very low on food and water. Think you can find some? Search altar pool site. Comida. Sure. Okay then. Don't bother with the Hoda. É lá nas piscinas. É lá que tá o inferno de zumbi. Vamos lá, uma quest rapidinha. Vamos correr aqui pra caber essa quest no vídeo. Acho que dá tempo. Nem precisa pegar a caminhonete. Abre aí.
Vamos de mão livre aqui, às vezes vai mais rápido ou não também, tanto faz, não sei. Eu já tô um filho da puta ali. Vai tomar no cu. Ai, que susto, filha da puta, mano. Vai, caralho. Ô, tá difícil, mano. Ah, vai tomar no seu cu. Caralho, mano, olha as coisas que me complicam, mano. Eu não vi que tinha esse gordo balu, filha da puta aqui. Não precisava dessa. Não faz diferença. Ah, eu preciso achar porra de comida aqui, cadê? Ai, que caralho que é isso? Onde que tá isso? Aqui dentro? Oh, mano. Olha que lindo. Cadê? Um zumbi de outro. Ah, meu Deus. Vamos escorregar, vamos? Cara, eu não vou conseguir achar. Ali tem outra 27 metros. Vamos ver o que que é. O zumbi só levanta só. Oh, carai. Sai. Vem. Deita. Filha da puta. Aqui, achei. É isso aqui, ó. Não enche meu saco. Você não tá morto. Eu sei que você não tá morto. Something good in here? Vai tomar no cu. Tem um atrás, um atrás. Cuidado. Cuidado comigo mesmo. Nossa, vai tomar no cu, velho. Encheção de saco. Ô, buceta. Morre, caralho. Morre, filha da puta. Cadê? Álcool. Ô, mano, de onde você sai? Ah, eu bebi a porcaria. Pega. Ah, caralho. Pronto, peguei. Até que hora vai passar esse efeito? É horrível andar assim, mano. Aí, passou. Só peguei um, cadê o outro? Ah, tomar no seu cu. Tem outro aqui, é bom ter mais, hein? Cadê? Uma. Duas. Bora! Terminamos. Pegamos o que tinha que pegar. Vou correr tudo esse life, esse stamina que eu tenho aqui de sprint. Se eu não ficar tropeçando nos obstáculos, lógico. Vai, cara, vai, cara. Nossa, sai da minha frente, vai, por favor. Pedindo pro zumbi sair da minha frente, tá foda. Ô, buceta. Ah, filha da puta, fica pra trás. Não tô a fim de lutar com você, não. Ah, sei que vai tomar no seu cu também. Aqui é mais rápido. Aqui é mais negócio. Isso, fica preso aí, tudo que é lugar. Vamos entregar aqui as comidinhas. Os feijões enlatados pro pessoal. Entregar aqui, completar mais uma quest. Cá está, se não é. That's all there was? Oh, bloody hell, that won't do. We need to find more. Mas consegui. É isso aí, galera. Final de mais um vídeo da série 10 de Island. Espero que vocês tenham gostado do vídeo.
Já sabe o procedimento de sempre. É isso aí, galera. Valeu, falou, até mais.